Abfa tient un asset de 12 billions de florins. Mais il y a une obligation de 2,7 billions de florins. C'est que même il y a un déficit ici. Le gouvernement a compromis que le palais est en train de couvrir les 7 millions. Mais si un an passé, 5 millions de dollars, bien d'accord avec la commission storte. Non, non, la commission storte ainda. C'est que même cada dia que queda, amanhã a realidade vai dar para o cara. Ou não vai dar de cara de político na sua, de povo de Aruba. O povo de Aruba tem que sofrer e pensar aqui. Para que culpa sobre o tempo passado, e na novidade, a briga tem metodo que agora cambiar para favorecer, para não ter mais placa no saco, para gastar esse governo aqui. Na ano 2001 ou 2012, em Minota Herá, o governo anterior me serafia 270 milhões de florins para gerar déficit com AVP lá atrás, dorico na nota outra storta e prima não. E se e não é problema com isso, dorico governo de AVP com nota outra storta a cometer ladronícia, essa aqui está ladronícia de placa de prima. E a UOC, segundo eu compreendi, está sucedendo a trove. Com placa de prima, nota outra storta. Por isso, mais lá, aqui lá, nós vamos ter reunião com um sindicato, para ver se aceita a realidade, que tem ladronícia em um lugar a trove. Lo cual con nosotros comprendemos que uno de dos está sucediendo. Ese no se encuentra realmente si sabe que está sucediendo. Ese está visto a tropa de cosas que van a decir que uno de dos está a pagar, pero un que seguro no está a pagar. Ese está poniendo en presentación de APFA también, que en todo caso no está pagando para cobrir, para tapar o déficit de 756 milhões de florins.